Olha, Fortaleza tem novo arcebispo. O beneditino Dom Gregório Paixão é natural de Aracaju e estava à frente da diocese de Petrópolis, no Rio de Janeiro. O religioso foi nomeado pelo Papa Francisco para assumir a arquidiocese cearense depois da renúncia de Dom José Antônio Marques, em razão de ter completado 75 anos, conforme previsto no direito canônico. Em entrevista coletiva na manhã de hoje, Dom José Antônio falou de sua saída. Vamos ouvir um trecho. Eu agora sinto livre, no sentido de que eu não tenho as responsabilidades de ter que carregar nas costas todos um monte de aspectos que fazem o governo de um bispo, um arcebispo. Eu me sinto muito livre, me sinto muito em paz, vou fazer aquilo que Deus quiser até agora. Tem um padre nosso daqui, na arquidiocese, que ele tem um ditado, ele diz: cada coisa com a sua hora, cada hora com a sua coisa. Por favor, não vão esquecer de rezar por mim.